Terça-feira, a Polícia Militar realizava operação pelo bairro Vila Esperança, em Raul Soares, quando avistaram um menor de 17 anos que tentou evadir da guarnição. O adolescente foi submetido à busca pessoal, sendo encontrado no bolso da bermuda dele um frasco contendo 34 pedras de crack, além de R$50 em dinheiro e um aparelho celular. Material apreendido e o menor foram encaminhados para a Delegacia de Polícia Civil para as devidas providências.